Eu vou convidar o ideal da boiador no estado da Bahia para a gente dar um show. Lembrando de João Pessoa, do grande Zé do Tambor. Esse já tem seu valor e tem cavalos tratados, orelhinha e caramelo para dar na cara do gado. E aqui os repentistas mandando os versos traçados. Zé do Tambor é apaixonado por cavalo e mulher bonita. Por festa de vaquejada, vendo gado e lá acredita. Quando vê uma nega boa, seu coração se palpita. Zé do Tambor acredita no gabo e na toada. Escuta, Buideraldo, essa dupla que agrada. No estado da Bahia, essa terra abençoada. E hoje tem cavalgada com paz, amor e alegria. Abraço, Zé do Tambor, tem cavalo de garantia. Na voz de Buideraldo, de galego é só alegria. Zé do Tambor é harmonia, escute nosso duelo. Seus cavalos bons de boi, que bate que só martelo. Um cavalo é orelhinha e o outro caramelo. Jogador! Para José aqui apelo nesse torrão brasileiro, na capital João Pessoa, esse amigão verdadeiro, de Barra de Santa Rosa, filho de Manuel Vaqueiro. Ele é fã de toadeiro, minhas lembranças eu vou mandar. Buideraldo de Riachão e Galego, que aqui está. Um grande profissional só chega para agradar. Meu abraço vou mandar com carinho e muito amor para o ilustre empresário que ama cavalo corredor em João Pessoa, Paraíba, o grande Zé do Tambor. Para José eu dou um show para essa última pessoa. Através do WhatsApp, aqui nossas vozes soam e vai direto pra ele na capital, João Pessoa. Abraço, é tamo.